Ó a faca, ó a faca. Fudeu, menor. Aí não é! Eu gosto assim, amostradinho. Tá fudido, meu parceiro. Não brincou com a pessoa errada. O que é que esse cara de rapariga tá fazendo aqui? Meu Deus, vai começar! X1 épico! No dia que tu matar eu no X1. Vem, monstro! Meteoro de desgraça! Tá fudido, filho da puta, quando ele pegar! Levantando! Piruleta, viu? Corre não, desgraçado! Quem sabe é doido! Esquiu! Pega aí esse burro na boca! Caralho. Sai, caceta! Sai, caceta! Que diabo é isso? Vamos matar agora! Não me toca na calça!